Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta sexta-feira já está no ar. No município de Tefé, uma adolescente de 16 anos com deficiência auditiva e mental foi violentada sexualmente por 6 homens. Os detalhes com Luísa Maria. Polícia de Tefé investiga um caso de um estupro coletivo e a vítima é uma adolescente de 16 anos. 6 homens estão envolvidos nesse caso e a vítima conhecia um dos agressores, que é maior de idade. Ela foi encontrada nessa rua. A mãe dela a encontrou com as roupas rasgadas e o corpo totalmente sujo. Tava suja, né? Tava suja, aparentemente sem a roupa de cima, só com a jaqueta e o short e suja mesmo. Quando nós achamos ela com a ajuda dos vizinhos, né? Como descobrir que ela foi, né? Violentada por esses 6 caras. A menina de 16 anos tem deficiência auditiva e mesmo assim conseguiu gritar chamando a atenção dos pais. Segundo o delegado da Polícia Civil, as informações sobre o caso ainda não podem ser divulgadas. Porém, as investigações estão em andamento. E na quarta-feira, a Secretaria de Administração Penitenciária encontrou uma cela no CDP masculino com grades cerradas. No local estão internos da facção criminosa PCC e ainda presos por estupro. Segundo a CEAP, uma fuga de presos estaria sendo planejada. Durante a revista, foram apreendidos 2 celulares, carregadores, cordas, 2 facas, uma algema e estoques. Os 12 internos da cela foram transferidos para o isolamento e terão as visitas suspensas por 30 dias. E a lei do farol baixo voltou a valer nas rodovias sinalizadas. Os detalhes com a repórter Marquise Pereira. É isso mesmo, Priscila. A justiça autorizou a cobrança de multas e a fiscalização. A partir de agora, os motoristas precisam voltar a acender o farol do carro também durante o dia nas rodovias estaduais e federais, ou seja, aqui pra gente na M010, na M070, na BR174 e na BR319. A medida não vale para as avenidas da capital. O motorista que for flagrado aí com o farol apagado durante o dia vai ser multado, a infração é média, 4 pontos na carteira e, por enquanto, o valor está em torno de R$ 85,00, mas a partir do dia 1º de novembro sobe para R$ 130,00. Marquise Pereira para o Boletim Tempo. Obrigada, Marquise. E no esporte, Manaus é sede da 3ª edição do Torneio Internacional de Pôquer na Arena da Amazônia. O prêmio é de R$ 100 mil. Considerado esporte da mente, comum em cassinos. O jogo de cartas mais popular do mundo, o pôquer. Ele ganha destaque aqui em Manaus. É a 3ª edição de um evento internacional de pôquer em Manaus. A primeira vez aqui na Arena da Amazônia. E a premiação é no valor de R$ 100 mil. A premiação é R$ 100 mil garantido. Você que é profissional, que está em Manaus, venha participar do torneio. A inscrição de R$ 500, compete e concorre a R$ 100 mil. E você que quer aprender, temos o free também, que é de graça, para poder dar a vaga até os R$ 100 mil garantido. Uma estrutura de primeira linha, pensada nos amantes do esporte. O evento, que vai até domingo, recebeu celebridades nacional e local. O esporte cresceu tanto a nível, as celebridades começaram a jogar também, os outros atletas começaram a entrar no esporte, a regulamentação do pôquer no Brasil, então eu acho que a gente vem ganhando um espaço muito grande e eu acho que a tendência é crescer cada vez mais, mas está bonito de ver. Um evento que veio para engrandecer muito o pôquer no estado do Amazonas e Manaus estava precisando de um evento bacana e bom como esse. Várias pessoas vieram de fora para prestigiar o evento. Teve até iniciante como a Simone, que via seu irmão jogar. Depois, ela praticava na internet e hoje arrisca uma vaga no torneio. O meu irmão, ele já joga bastante tempo, ele foi um dos pioneiros do pôquer aqui em Manaus. E aí fui jogando em casa, fui me interessando, achei muito, muito legal, um jogo de habilidade, né, que ajuda a gente, raciocínio, lógico, muito bom. Por enquanto o torneio tem 70 inscritos. Quem quiser participar é só procurar a organização na Arena da Amazônia a partir das 15h. E olha, muita gente já começa a se programar para aproveitar o fim de semana, né? E por causa do calor, o período da noite é o preferido para a população sair da rotina e também relaxar ao lado da família. Música.
A cidade de Manaus é conhecida por seus pontos turísticos, o Teatro Amazonas, o Largo de São Sebastião, pelo Encontro das Águas, o Rio Negro e os Solimões, a culinária, entre outras peculiaridades. Só para se ter uma ideia, de janeiro a agosto deste ano, 45.475 pessoas visitaram o Teatro Amazonas, com 332 espetáculos apresentados até agora. Segundo o Instituto de Pesquisas Econômicas, na época da Copa do Mundo, Manaus foi a cidade mais visitada e 92% desses turistas preferem atividade noturna. Grande parte das pessoas que vivem aqui sabem também aproveitar as atividades noturnas. Alguns preferem a balada, um jantarzinho, pegar um cinema, mas muitos aproveitam os espaços livres da cidade para se divertir também. Essa família, por exemplo, frequenta toda semana o CSU do Parque 10, no centro-sul da capital. O seu Celso e a dona Kátia têm 6 filhos e juntos eles brincam, riem, andam de bicicleta, curtindo ao máximo o momento em família. É a opção que a gente procuramos, né? Depois do trabalho, a gente descansar, mas trazer as crianças também para passear, né? A única área de lazer próximo da gente é essa daqui, né? Nós temos 6 filhos, então a gente aproveita esse momento, assim, principalmente final de semana. É certo que com dias quentes e úmidos, que chegam facilmente aos 40 graus à sombra, muitos preferem ficar à beira da praia, mesmo à noite, com amigos, jogando vôlei e fazendo o tradicional piquenique. É o caso deles, 4 gerações reunidas, bisavó, avó, neta e bisneta, que costumam fazer esse programa pelo menos uma vez ao mês. Com certeza, aproveitar juntamente com a família, né, que é um ótimo, tá junto todo mundo unido, nós somos uma família unida, graças a Deus, e estamos aqui. Bem, tá, enquanto é tempo, né? Dá tempo sim, dona Marina. Tem gente que aproveita para entrar em forma, andar de patins, namorar pelos parques. É um espaço assim que é bom de curtir ainda mais à noite. E em todas as atividades, o que não pode faltar é aquela aula de dança liberada para todo mundo. E a gente se diverte, conhece pessoas novas, faz amizade, é muito divertido. E ainda se exercita? Também, ainda fica em forma. Às vezes uma opção dessa na rua, ao ar livre, realmente é a melhor opção hoje, tanto que está virando essa febre. Eu acho que as pessoas estão saindo um pouco da academia para socializar mais dentro do âmbito livre, né, sem ter custo e conseguir trazer a família, conseguir trazer os amigos sem se preocupar com isso, né? E olha, a comemoração do aniversário de Manaus pelos 347 anos começa hoje e termina na segunda-feira. A comemoração vai ser dividida em 4 dias. Hoje a abertura é com o tradicional Boi Manaus. Em 2 dias de festa, 30 atrações devem se apresentar na Avenida Itaúba e na Ponta Negra. O Boi Manaus, na Avenida Itaúba, é onde começam as programações para o aniversário da cidade. Depois, aqui na Ponta Negra, nós teremos no sábado o Boi Manaus, que já é a segunda vez que acontece aqui na Praia da Ponta Negra, com grandes nomes, Davi Assayag, Sebastião Júnior, Carlinhos do Boi. Já no domingo e na segunda-feira, a programação acontece aqui no Paço Municipal. O local foi incluído na programação porque faz parte do Centro Histórico de Manaus. O evento aqui vai reunir gastronomia, música e arte com atrações locais e nacionais. No espaço que conta as origens da cidade, a proposta é unir cultura e outras atividades. Fernanda Montenegro estará fazendo uma apresentação de teatro, tanto no domingo quanto na segunda-feira. Teremos o Seu Jorge no domingo, Johnny Hooker na segunda-feira e Olivier Anquier. Então a população pode esperar uma programação bem diferenciada, com atração para todos os gostos. E os motoristas devem ficar atentos às interdições no trânsito. Na Zona Leste, as mudanças começam ao meio-dia de hoje. Já na Zona Oeste, a partir de 8 horas da manhã de sábado. A expectativa é de que 300 mil pessoas participem da programação de aniversário da capital. Em Manaus, são 10 horas e 10 minutos. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Mas não saia daí, porque daqui a pouco tem o programa Agora às 10h50. Até a próxima!